veículo muito bom. A gente vai ver uma matéria agora. Foi feita lá na Zona Leste de São Paulo, no ateliê Shongani. A Ana Paula e a mãe dela, Cristina, criaram modas com tecidos africanos e se especializaram nisso. Vamos conferir. A Shongani, a gente fala assim, sempre que ela começou desde muito cedo com a Ana Paula, bebê. Com a necessidade de enfeitá-la e não encontrar acessórios e adereços que desse bem com o tipo de cabelo que nós temos, crespo, com volume. Era uma necessidade de toda criança, de toda menina, né? A gente tem vontade de mudar de cabelo. Então, uma tiara do balé que não cabia, ela criava uma nova. Qualquer necessidade. É tão louco, né? Que, por exemplo, na natação, a touca do roupão da natação não cabia no meu cabelo. Porque era um cabelo black, então a touca da natação ele não chegava até a minha testa. Então ela criava uma touca e ela já aproveitava e colocava uma cor diferente. Eu fiquei o tempo todo pensando, meu, como fazer essa menina gostar do que ela é, como ela é, sendo que ela não se vê no seu meio. Eu tenho que mostrar que ela é linda como ela é. Eu acho que a partir da estética mesmo, a partir desse cuidado com a beleza, foi uma forma de me proteger. Me proteger do racismo mesmo, me proteger da invisibilidade. Então eu lembro que eu andava e as pessoas falavam: nossa, Ana Paula, como você é enfeitada. Nossa, Ana Paula, como você parece uma árvore de Natal. Nossa, Ana Paula, quanto enfeite. Sempre convivi com a minha negritude, eu não tive um start. Descobri minha negritude X, me descobri minha negritude agora. Eu tive a oportunidade de sempre conviver com ela. Eu sempre fiz os adereços, os enfeites, as roupas da Paula e tal. Aí a Ana Paula viaja para Moçambique e eu até então tinha contato das estampas só por foto. Quando ela chega, ela fala: mãe, aqui tem tudo o que você procura de estampa que vai ter essa identidade tão juntas nós mesmas. Eu falei: Ana Paula, você larga toda a sua roupa aí e traga o que é possível de tecido para a gente então trazer essa textura, esses coloridos para os nossos acessórios. Aí, de verdade, foi o grande pulo. A gente começou a fazer pequenas feiras, a gente foi convidado para fazer uma feira. E a gente foi na feira e acabou, a gente, nossa, realmente é uma demanda do mercado, né? Tá carente, alguém precisa cuidar disso. É um nicho que alguém precisa cuidar, né? E pra nós gente abraçamos ele, né? E pra gente era tranquilo, porque era empírico, assim. Eram nossas experiências, era nossa experiência de vida. Então era empírico mesmo, era tranquilo. Basicamente, a gente observa essa sociedade, né? Observa esse meio que a gente está inserido enquanto produtora de moda. A gente observa as necessidades mesmo, né? A gente tenta traduzir os nossos discursos, os discursos das coisas que estão rolando por aí, das nossas demandas, das nossas ambições, das nossas conquistas, das nossas dores, das nossas lutas em peças de vestuário. A partir disso, a gente tenta traduzir isso numa pequena coleção, a gente faz pequenas coleções de roupa e a gente tem uma grande coleção de acessórios. Assim. A gente atende noiva, madrinha, formatura. Hoje a gente tem um jovem, né? Um jovem, a molecadinha, adolescente, aquelas que é o brinco balançando e a gente vai para a sala de criação. Então vamos fazer isso com essa pegada que você está me trazendo. Graças a esses 6 anos de batalha, de trabalho mesmo, a gente se tornou referência na moda, né? Então eu acho que Shongani vem como o primeiro nome em muitas cabeças, assim. Logo, tem demanda de tudo, assim, né?